follow. The kingdom of heaven is within. Free your mind and your ass will follow. The kingdom of heaven is within. Free your mind and your ass will follow. Mas existe outra paixão na vida de Nelson. Os resultados esportivos trazem fama e a fama traz várias oportunidades profissionais a um atleta. Nelson Évora não é exceção. Ele faz publicidade, entra em artigos de revista e faz desfiles de moda. Tengo medo tenerte. Fuera esta noche la...